Olá, bom dia. A segunda edição do Boletim Tempo já está no ar. Agora de manhã é realizada a audiência de instrução e julgamento das duas jovens vítimas de um acidente no ano passado na BR-174. As informações com o repórter Juscelio Paiva. A audiência de instrução e julgamento acontece mais de um ano depois do acidente que vitimou as duas jovens na BR-174. Hoje, a juíza da Vara de Crimes de Trânsito do Fórum, ministro Enoque Reis, vai ouvir, além do Ministério Público, outras sete pessoas. O acusado, Thiago Fisch Pinto, foi um dos primeiros a chegar aqui ao tribunal. Ele e outras cinco pessoas que estavam no veículo vão ser ouvidas, além também dos policiais rodoviários federais que atenderam a ocorrência no dia 3 de janeiro de 2015, no quilômetro 55 da BR-174. As duas vítimas fatais, a Brenda Batista e a Raíssa Claudino, os familiares delas prometem fazer uma manifestação aqui em frente ao Fórum Ministro Enoque Reis. A audiência está marcada aí para ocorrer durante toda a manhã e, além do Thiago Fisch, que é o acusado, também as outras pessoas que estavam no veículo vão ser ouvidas. O Leonardo Henrique, a Camila Mendes Laura, o Atumã Rocha e também a Bruna Lorena Saraiva, ela que é filha do deputado estadual Bosco Saraiva. Mais informações você acompanha na programação do Agora e a matéria completa no Jornal em Tempo. Eu volto com você ao estúdio. E os bombeiros retomaram na manhã de hoje as buscas pelo menino de 6 anos que caiu em um bueiro na tarde de ontem no Amazonino Mendes, zona norte de Manaus. A criança jogava bola na chuva com o pai quando ele precisou levar um balde em casa. Quando retornou, o menino não estava mais lá. Mais detalhes sobre este caso você confere às 6h15 no Jornal em Tempo. No Careiro da Várzea, um projeto social beneficia a população ribeirinha há 3 anos com atendimentos farmacêuticos gratuitos. Durante a ação realizada na comunidade São Sebastião, famílias ribeirinhas fizeram exames e foram orientadas sobre os perigos da automedicação, hábito comum para quem vive longe do posto médico. Sempre vem esse mesmo barco aqui, uma vez por mês ele faz também aquele, corrige aqui a comunidade, sai em todas as comunidades também com a equipe de médicos. Seu Rosalvo, de 72 anos, chegou se queixando de dores nos olhos. É porque arde um pouco e lagrima um pouco também, né? Além dos atendimentos no barco, os farmacêuticos também fizeram visitas às casas da comunidade para garantir que todos fossem atendidos. A visita veio em boa hora na casa de Dona Maria e seu Francisco. Os idosos tiraram dúvidas e ouviram com atenção as orientações dos profissionais. É muito importante, muito. É porque às vezes assim, a pessoa está na idade, não tem como sair. Nós aqui, olha, você está vendo, só nós dois. Muito bom, gostei, uma maravilha mesmo. Esta voluntária se surpreendeu com a qualidade de vida dos pacientes, que considera ser em razão da alimentação mais saudável na região. A forma que eles se alimentam é uma forma assim, correta, eles comem bastante fruta, eles se alimentam muito bem. A cada mês, o projeto beneficia a população carente de um município do Amazonas. Já foram mais de 5 mil atendimentos em 3 anos. E a próxima cidade a receber a ação é Parintins. Domingo foi dia de canoagem na Ponta Negra. Vários amantes da modalidade se reuniram no Rio Negro para incentivar o esporte. De longe eles chamavam a atenção. Bem cedo eles colocaram os caiaques na água. São amantes da canoagem de aventura e esportiva. O encontro reuniu 30 competidores. Foi o primeiro aqui no Amazonas. Percebe que tem bastante caiaque em Manaus. Só que a gente tem um grupinho diferente. E a ideia é tentar hoje reunir todo mundo, né? Inclusive o pessoal do caiaque de pesca, a gente que faz aventura. O pessoal que só quer passeio. André é da pesca esportiva. O caiaque dele é todo adaptado para a pescaria. Ele começou há 2 anos e de lá para cá pratica todos os fins de semana. A operacionalização do caiaque ela é extremamente simples. O ideal é que você use um colete, né? Mas no mais a remada propriamente dita ela é extremamente simples, não tem muito mistério não.
Mais difícil pescar do que remar. Remar é fácil demais. É, mas remar também exige treino, André. Nesse domingo, o percurso foi no trecho em frente à praia da Ponta Negra. O rio estava calmo. Em dia de muito calor, esse passeio aí é um privilégio. A canoagem é um esporte olímpico em várias modalidades e tem atraído muita gente aqui no estado. A ideia deles é promover esses encontros com mais frequência e aperfeiçoar as remadas de quem se dedica ao esporte. Domingo também foi dia de troca-troca de livros na Biblioteca Pública do Estado. Quem foi, conseguiu livros novos e com boas histórias. A Ana Paula trouxe os livros que já leu e veio em busca de novos. Não faltou opção. Ela já conhece mais de 100 títulos e quer mais. Eu gosto muito de ler. E eu acho que é muito bom para você abrir seus horizontes, para você mesmo na vida. Acho que é muito bom você ler. Olha o João, parado em frente à prateleira numa dúvida cruel, né, João? O que levar? Ele ficou com o gibi mesmo. Dois, aliás. Ainda não lê, mas nem precisava. Um é do Tex e o outro do Cascão. É legal? É? Você gosta? Gosto. A Sofia vai levar 10 de uma vez só. Você vai conseguir ler tudo isso? Em quanto tempo, mais ou menos? Acho que 2 semanas. Só isso é suficiente? A leitura é incentivada pelo pai, que é professor. Mas ele não precisou de muito esforço, não. Sou filho de professor e minha mãe cultivava uma biblioteca em casa. A gente lia bastante, então eu procuro passar isso para eles também. O domingo foi dia de troca de livros na Biblioteca Pública do Estado. Todos os que foram colocados à disposição são novos. E aqueles que chegaram vão fazer parte do acervo da biblioteca. Um grupo interessado em leitura, que tem na sua casa 2, 3, 4, 10 volumes que já leu, não sabe muito bem o que fazer com eles, e vem aqui, troca por livros novos. A ideia é repetir o troca-troca. Assim, em tempos de crise, é possível economizar, mas sem deixar de ler. Nós ficamos por aqui. Até a próxima!